Segundo o Ministério da Saúde, 50% das pessoas que têm diabetes não sabem que têm a doença. Beleza, mas como é que o Ministério da Saúde sabe? Se nem a pessoa sabe. E o que é pior, se o Ministério da Saúde sabe e a pessoa não sabe, por que que o Ministério da Saúde não avisa para a pessoa se tratar?